We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are, we are reaching for the stars. But we're making this too hard. And I wonder where you are. Let's dare, yes. That's the part you always show. Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
is over. My life is over. 'Cause I start thinking again about our time together. When the night is over. My life is over. 'Cause I start thinking again about our time. Body.
Você que está se preparando para o concurso da Polícia Penal do Ceará, a gente está num podcast legal aqui. Eu sei que a gente não está na sala de podcast, mas está na sala de descompressão aqui. Do mesmo jeito, porque tem microfone aqui que a gente vai conversar. Eu estou com o Mário de novo. Acho que vocês conhecem o Mário. O Mário é policial penal do Ceará, um cara hiperoperacional, que ama ser polícia, de verdade, né, que construiu a vida dele na polícia, que tem uma história surpreendente. Em outro momento, até a gente vai poder fazer podcasts aqui para contar a história do Mário, história de guerra, história de batalha. Mas hoje eu convidei o Mário para a gente tratar do concurso da Polícia Penal de Ceará, já que o Mário tem propriedade para falar um pouco dele. Mário, eu queria primeiro se apresentar assim, para a galera que não te conhece na internet, no YouTube, você falar um pouco sobre a sua carreira, já de início, aquilo que te fez ser Polícia Penal do Ceará. Excelentíssima, eu e Lucas, Manu, toda a equipe que trabalha aqui no Objetivo. Dizer que, Lucas, eu sempre digo, toda vez que a gente está conversando, eu falo sempre, foi quase um acidente eu ser policial penal. Eu fiz o concurso na Paraíba para a Polícia Civil, tinha passado, e optei, ao mesmo tempo. Beleza? Show! Eu sempre falo que foi quase que por acidente, porque eu tinha feito um concurso para a Polícia Civil, tinha passado, mas posterior do Estado, eu optei por ficar no agente penitenciário do Estado do Ceará, o concurso de 2006, né? Meados, só em meados de 2010 para 2011, sendo que eu fiz mais porque eu estava estudando para outros concursos, né? E apareceu esse concurso à época. Eu disse, não, eu vou passar um tempo. Pelo desafio que propiciava a carreira à época. Então, porque, para quem não sabe, eu vou fazer aqui um breve histórico da nomenclatura da Polícia Penal do Estado do Ceará. Primeiro, eram os carros.
tinha nenhuma regulamentação. Já te interromper, perdão. A gente está com problema no teu áudio. Problema no áudio. Você está captando o som externo. Você derruba a transmissão. Pessoal, a gente volta já, já tivemos problemas técnicos. A gente já volta daqui a pouco, mais uma vez. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are, mysterious. That's the part you always show. You're too curious. Maybe you should take it slow. Fala, Imparável, estamos de volta. Faz só um teste aí, Mário. Oi, beleza? Agora eu quero perguntar para vocês, vocês estão ouvindo o Mário 100%, pessoal? Tudo 100%? Podemos recomeçar aqui? Isso acontece, né? Acontece. E o concurseiro, Lucas, só pegando o gancho no que aconteceu, ele tem que estar disposto a sempre recomeçar. É o que eu falei aqui pro Lucas, a minha vida, no meu inteirinho de existência, é um eterno recomeço. É um eterno recomeço. A gente sempre está juntando os cacos, se fortalecendo, sendo soldado aonde quebrou, e continuando, firme e forte, rumo ao nosso objetivo. Exatamente. Então deixa eu só saber o feedback aqui, Mário, da galera, pra gente não poder perder nosso valiosíssimo time. Isso. Aqui tá o que? O som? O Rei Dene me diz. Igo, me diz. Como é que tá aí? Som 100%? Ronei Alves, áudio baixo.
Data Analytics. Galera, tudo ok, Mário falou, tudo ok também, 100%, então vamos prosseguir o nosso podcast. Vou começar aqui de novo, o Mário é especialista em recomeço, então é 100% interessante que nós recomecemos nosso papo. Estávamos falando aqui nos bastidores justamente sobre isso, o quanto que o Mário se especializou em recomeço na vida. Mário, me diz uma coisa, por que você fala tão forte sobre o recomeço? Por que é importante essa palavra para a sua vida, cara? Lucas, na vida pessoal, eu não vou entrar na vida pessoal por conta que vai ser um histórico enorme, dá um livro. Mas na vida profissional, quando nós entramos no sistema penitenciário, nós tínhamos um sistema penitenciário por conta de anos e anos de abandono, sucateado, desmoralizado, que era o que se tinha, e nós éramos tratados como os carcereiros. Com o trabalho regional, nós conseguimos a moralização do sistema a nível regional, graças a um curso de intervenção que eu e outro quixadaense, que também é policial penal, eu me permito aqui a falar o nome dele, acho que não tem nenhum problema, que é o Borley, né, que também é quixadaense, é policial penal. Nós fomos a Brasília no ano de 2015 para 2016 e concluímos o curso de intervenção penitenciária, que dada pelo guru da intervenção penitenciária, pelo papa da intervenção penitenciária no Brasil, que está no mundo, que é Mauro Albuquerque, que hoje é nosso secretário. Então nós tivemos essa visão e trouxemos para aplicá-la onde não se tinha nada. Nós tínhamos única e exclusivamente uma estrutura física e as grades. Mas com o procedimento, com o trabalho, com muita labuta, nós conseguimos mudar esse quadro que me catapultou até a conhecer pessoas como você e outras mais pelo trabalho que nós realizamos na região de mudança dessa visão. Com o advento da chegada do nosso secretário, e pronto, agora é o melhor sistema penitenciário do Brasil. Diga-se de passagem, em termos de organização... Aqui do Ceará. Aqui do Ceará. Mauro Albuquerque é um exemplo para o mundo. Ele consegue transformar pedra em água. Tá? Por perícia, por competência. Não só ele, como toda a equipe. Nosso coordenador, Alexandre Leite, né, que é um homem também de muita sapiência, de muito saber dentro do sistema penitenciário, com a vida, né, uma vivência enorme. E a equipe que está com ele, né, que eu me incluo também por fazer parte na mudança no interior do Estado, sabe como agir para que a coisa aconteça, né? Então, o recomeço é esse. Nós começamos, conseguimos operacionalizar o interior do Estado com viaturas, com armamento, treinamento, né? Nós fazíamos uma previsão que ainda está para ser regulamentada na vigente Polícia Penal, que era o de recaptura de evadidos do sistema penitenciário. Nós tínhamos a confiança do judiciário local, né? Que eu também quero aqui citar um juiz de conduta ímpar, exemplar, e um homem que eu admiro e respeito, que é o doutor Wellington Mesquita, juiz que é o VEP aqui de Quixadá, o da Vara de Execução Penais, que ele sabia da nossa competência e tecnicidade para lidar com essas situações, que nos passava esses mandatos e nós cumpríamos, mesmo sendo ainda, até então, agentes penitenciários, não estávamos inclusos no artigo 144. Aproveitando isso, seja essa questão de mudança de agente penitenciário para a Polícia Penal, trouxe algum fortalecimento hoje para a Polícia Penal do Brasil como um todo? Que tipo de fortalecimento na prática isso trouxe? Eu não falo só nem no campo remuneratório, eu falo no campo estrutural, no campo de poder de polícia, no campo de exercício da atividade. Essa mudança, né, trazida por uma emenda constitucional que fez com que a Polícia Penal entrasse no rol do artigo 144 da Constituição, melhorou estruturalmente o poder da polícia que existe na Polícia Penal? Lucas, nada mais é do que o reconhecimento, né? Porque nós éramos de direito, mas não éramos de fato. Nada mais é do que esse reconhecimento. Haja vista que nós sabemos, todo mundo que estuda, e nós estamos falando para concurseiros, que são extremamente afiados no direito administrativo, penal, constitucional, enfim, em todos os nichos do direito, é que se uma ação executada por nós, ilegal ou fosse, a autoridade policial não ratificava, o Ministério Público não oferecia denúncia e o juiz não iria julgar, porque era um ato viciado, né, na sua origem, não teria a legalidade. Mas existia uma dissonância entre os estados, cada um fazia do jeito que queria, sabe, o prazer. Para se ter ideia, tem estados que ainda existe a figura do terceirizado no sistema penitenciário, e nós sabemos que é uma atividade típica de estados, não é isso? Não se pode terceirizar essa função. Fim, tá? E acontece muito ainda, e essa luta dos sindicatos, associações,
para que a Polícia Penal viesse para o rol das polícias, no artigo 144, para que dirimisse tudo isso, né, resultou na criação da Polícia Penal, que hoje ela tem o reconhecimento tanto de direito como de fato. De fato como de direito. Bacana, perfeito. Atualmente não tem se falado muito sobre concursos de Polícia Penal em todos os estados da federação. Entretanto, nos últimos 5 anos, a gente tem visto aqui no Nordeste mais presença de concursos da Polícia Penal. Houve um concurso em 2017 para a Polícia Penal do Ceará, até então nomenclaturizado como agente penitenciário do Ceará. E agora nós temos a possibilidade, claro, de um próximo concurso da Polícia Penal. Em várias situações, o próprio Mauro Albuquerque, secretário, já chegou nesse sentido, dizendo que faria, que existiria um novo concurso para a Polícia Penal. Deixa eu te perguntar, como membro do efetivo hoje da Polícia Penal, você acha que ainda existem vagas ociosas dentro da Polícia Penal? Ainda existem oportunidades para as pessoas? Realmente carece de um novo concurso público, de preenchimento de novas vagas dentro da Polícia Penal? Em razão de quê que essas vagas devem ser preenchidas? É falecimento? É posse inacumulável? São pessoas que passam em outro concurso? São pessoas que se aposentam? Qual é a principal vacância hoje gerada dentro da Polícia Penal? Lucas, todos os itens que você citou geram essa vacância. Aposentadoria, falecimento, saída deste para outro concurso. E o principal, eu não me recordo o número exato de presos que essa orientação do CNJ diz, e se eu não me engano, tem uma lei estadual também que fala que a cada 20 presos, necessita de um policial penal. Então, nós temos uma população carcerária hoje em torno de 26 mil presos encarcerados, e eu acho que o dobro disso em medidas como tornozelamento, prisão domiciliar, que com o advento da Polícia Penal e com a regulamentação que se aproxima, deva ser atribuição do policial penal a fiscalização. Haja vista que nós temos constitucionalmente lá delimitado e delineado na nossa Constituição, escrito lá no verbo, né, da lei, qual a função da Polícia Judiciária e da Polícia Militar, Polícia Ostensiva e Polícia Investigativa. Né? Essa polícia que ora surge, a caçulinha das polícias, ela tem uma atribuição, ela terá essa atribuição também do extramuros, fiscalização, recaptura de evadidos do sistema penitenciário. Então, são a gama de atribuições que vai ser abarcada, absolvida pela nova polícia. E eu tenho um dado concreto aqui, que Xadá nós temos em torno de 324, eu digo em torno porque todo dia muda, ou pode diminuir por conta de uma progressão e ser tirada a tornozeleira, ou pode aumentar, né, de tornozelados. Essas pessoas estão sendo monitoradas via GPS, mas nada melhor, como a gente diz no nosso jargão, do que o olho do guarda. É necessário de homens treinados, equipados, para esse mistério também, extramuros, não só um intramuros. Né? E uma coisa que é salutar, comentar, nesse nosso bate-papo, é que a Polícia Penal ela tem espaço, abrangência, para todos os tipos de personalidades. O cara que quer ser operacional, ele tem como ser operacional. O cara que quer trabalhar intramuros, ele tem como trabalhar intramuros. O cara que quer trabalhar a parte social, ele tem que trabalhar como trabalhar a parte social também. O cara que quer trabalhar na parte educacional, ele tem como trabalhar dentro do sistema penitenciário na parte educacional também. Para quem não sabe, no ano de 2018, nós colocamos 3 presos em faculdades. Massa, cara. 3 presos. Nós tínhamos esse trabalho social, mas só davam ênfase, vazão ao trabalho operacional. Mas nós tínhamos esse trabalho social também. Eu e Manu, a gente cuidava muito dessa parte educativa. Nós tínhamos projetos dentro da unidade, onde os presos estudavam, remia o pena também, através do estudo. Mas, lógico, a gente tinha o tino de ver quem realmente queria. Né? E também separávamos até por grau de periculosidade, haja vista, nós sabemos que tem pessoas que podem financiar resgate ou coisa do tipo. Enfim, essas pessoas queriam e eles foram oportunizadas. Então, as pessoas entraram na faculdade, um hoje está cursando, ele foi preso numa operação que se tornou famosa aqui em Xadá. Essa pessoa hoje está cursando, acho que é agronegócio no polo do IFCE, lá em Limoeiro do Norte e outros mais. Né? Então, tem uma gama de segmentos que você pode atuar dentro do sistema penitenciário. Né? Se você quer ser operacional, você vai ser operacional. Se você quer ser do social, você vai ser do social. Então, ela abarca várias personalidades.
E tem espaço para todo mundo. E no Extramuros, então, existe essa oportunidade também para o policial penal. Sim. Eu tive um probleminha de saúde, me tinha uma licença agora, né? Mas estou voltando agora dia 29. No grupamento que eu estou, que é o grupo de ações penitenciárias, o GAP, a gente atua tanto em intramuros como extramuros, na fiscalização do tornozelado, junto com o pessoal da nossa inteligência, junto com o pessoal do tornozelamento, né? A gente participa de muitas operações com as demais polícias, no braço longo da lei. Enfim, não tem como mais se ater única e exclusivamente ao intramuros. Entendi. Né? Ô, Mário, tu fostes agente diretor de uma cadeia aqui, né? De uma região, do intersetor, de uma micro ou macro região, enfim. E me explica sobre isso. Acabou a cadeia pública de algumas cidades do interior. Fechou e esses presos foram transferidos para os institutos maiores, para os institutos de segurança maior, né? Isso acabou diminuindo o número de vagas nos concursos públicos, né? Nas contratações de novos agentes. Como é que foi feita a realocação desse pessoal? Isso atrapalhou o sistema prisional aqui no Ceará? Isso melhorou o sistema prisional? Você, como um diretor, um cara que era super operacional, que tinha muitos problemas técnicos, administrativos, inclusive, para enfrentar, em que tipo de melhoramento essa medida administrativa trouxe que possibilita a valorização do servidor, que possibilita uma melhor configuração no sistema prisional do Estado do Ceará? Como é que você avalia isso? Lucas, uma coisa que o homem, não o profissional, o homem tem que ter é gratidão. Uma coisa que ele não pode esquecer nunca é a gratidão e o respeito. Eu não posso dizer que está ruim pelo fato de eu ter sido alocado na região metropolitana morando em Quixadá. O Mauro, com o conhecimento que ele é peculiar, ele conseguiu mostrar que não existia superlotação. Ele conseguiu mostrar que, alocando os presos na região metropolitana, ele conseguiria otimizar o efetivo. E ele conseguiu mostrar que o sistema penitenciário pode se autossustentar. Isso são as benesses que trouxe. E quanto à questão do concurso público, mesmo tendo essa alocação da maioria dos presos do Estado na região metropolitana, nós necessitamos com urgência, falo como diretor do interior da Associação dos Policiais Penais e Agentes Socioeducativos, nós precisamos com urgência de concurso público, pois a demanda de serviço é enorme. E o crime, ele pode até diminuir, mas ele não para. E as pessoas encarceradas continuam a aumentar. Então, aumenta serviço, aumenta procedimento, e nós precisamos de mais policiais penais. E eu acho, não tenho certeza, porque não conversei pessoalmente com o nosso secretário com relação a isso. Estive numa reunião com ele de apresentação da associação, mas não tive a oportunidade de falar especificamente sobre esse ponto, concurso público. Mas pelo conhecimento que nós temos do Mauro, ele é um visionário, ele é um cara que eu admiro demais, respeito, porque ele está sempre vendo 10 passos da frente, não é um. É muito parecido com você, seu ninja, certo? Por que é que você não estacionou? Você está sempre vendo a frente, você tem uma visão de futuro. E o Mauro também. E eu acho, tenho plena convicção de que ele está, junto ao governo do Estado, buscando que se tenha esse concurso. Porque é necessário. Ele sabe, ele é raiz, ele é guarda de cadeia, como a gente diz. Ele é policial civil. Veio de dentro do sistema. Veio de dentro do sistema. Ele é policial civil de Brasília, mas que à época eles que tomavam conta do sistema penitenciário. E a revolução do sistema penitenciário a nível de Brasil veio no conhecimento dele. Então, nós temos que ser grato à pessoa que ele é, ao profissional que ele é. Né? Não estou aqui rasgando seda, nem babando, porque não precisa disso. Eu tenho uma relação boa com o secretário, tenho uma relação boa, não preciso estar rasgando seda para ele, mas é porque quando você respeita e admira, você tem que propagar. E a gratidão, né? O pouco que eu sei, agradeço muito a Mauro Albuquerque. Entendeu? Claro, claro. E assim, isso é bacana, né? Você fortalecer, ter uma liderança forte no meio de uma classe tão grandiosa, tão importante para a sociedade. A gente está falando de antigamente se falava, né, os que guardam presos, os pastoradores de presos. Você fala muito bem nos carcereiros. Hoje a gente tem um policial penal com uma função muito importante e primordial. E em título remuneratório, estive fazendo pesquisa, remuneratoriamente, até mais bem pago do que o policial militar e mais bem pago do que o policial civil, diga-se de passagem, aqui no estado de Ceará. É uma verdade. Nós estamos brigando para uma reposição salarial, né? Nós teremos agora o pessoal que vai entrar no próximo concurso. Se Deus quiser, esse concurso vai existir, senhores. E no próximo concurso, vocês já vão ter, nós receberemos agora, em dezembro, 12%, né? Em cima do total, em janeiro e em dezembro do próximo ano.
mais 12%, 24%. Nós estamos lutando para que o reajuste da inflação desse ano venha pelo menos 8%. Então, nós teremos um montante de 24,8%, 32%, né? Em cima do total. Então, é por isso que nós estamos brigando. A associação também não tem o poder de representatividade para o sindicato, mas nós estamos lá lutando também pelo reconhecimento e a valorização da categoria. Mário, você tem uma importante função também a título administrativo, digamos assim, extracurricular, digamos assim, extraoficial, pronto, fica mais bonito, como instrutor de tiros, aqui na cidade, na região, no estado do Ceará, tendo condecorações, tendo participações, cursos, treinamentos, importantíssimos a nível nacional, eu sei disso. Mas eu queria, a gente tem um podcast aqui, a gente pode fazer até outro, se você me permitir, você é um cara que eu gosto de conversar. Com certeza. E a gente poderia fazer, nós vamos fazer, porque você já me deu o seu aval, toda uma operação lá dentro do clube de tiro. Vamos fazer gravações lá dentro para que você possa fazer algumas instruções em loco ali com alguns dos nossos alunos e a gente vai gravar tudo isso para apresentar para o YouTube, para a galera. Vamos levar os câmeras profissionais lá e a gente vai fazer um negócio profissional de verdade lá no stand de tiros. Mas eu queria que tu tá com algum armamento aqui, que tu pudesse mostrar alguma coisa, cara. Sabe, não é tirar aqui pra cima, não é... Eu queria que tu pudesse fazer alguma coisa, assim, básica pra uma pessoa que tem vontade nisso aí, que quer começar, inclusive, a atirar, treinar, antes de oficialmente entrar pra Polícia Penal, mas que já tem aquilo como invólucro da alma, aquela vontade de pegar na arma. Eu fui pro stand, realmente é uma coisa sensacional. Você fica muito empolgado naquilo, entusiasmado. Então, fala um pouco aí sobre o que poderia ser iniciado para uma pessoa hoje. Lucas, assim, a gente tem que ter muito cuidado na instrução com armamento de tiro, porque envolve um objeto que é extremamente contundente, né? Que é a arma de fogo, o projetil que é expelido por ela, é muito contundente, causa danos. Então, a gente tem que ter muito cuidado com a segurança. E, em fato contínuo, o equipamento que você usa. E outro conselho aos colegas de qualquer polícia que seja, penal, federal... PRF, enfim, qualquer um que detém o porte de arma institucional. Só ter a arma na cintura, municiada, com carregador reserva, não é garantia de segurança. Se você não tiver uma boa maneabilidade, se você não treina, eu tenho até um discurso que causa certa divisão na categoria. Quando eu falo que nós temos muitos civis que são melhores no armamento e tiro do que propriamente policiais. Alguns colegas no stand que eu frequento, eles costumam dar 1.000 disparos no mês. Enquanto alguns colegas só dão disparos em cursos institucionais. Haja vista também nós termos um certo déficit de QS, como a gente diz, de dinheiro, para propiciar o treinamento. Mas eu tenho que saber que eu tenho que estar apto a portar aquela arma com excelência. Eu costumo dizer sempre nas instruções institucionais. Eu tive agora o prazer de estar ajudando na formação da Guarda Municipal de Quixadá, né, como instrutor de armamento e tiro, algemação, junto com meu irmão e defesa pessoal. Para quem não sabe, meu irmão é policial militar e também é instrutor de defesa pessoal e retenção e contra-retenção. É, sargento Magno, né, raiano, e conhecido no jiu-jitsu como Sasquatch. E a gente teve o prazer e a honra de estar orientando e instruindo os GCMs, os novos e os antigos. E é de suma importância isso. Treine, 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 treine. Treine, treine, treine. E o equipamento, Lucas, o equipamento é importantíssimo. Se eu quero portar uma arma, eu tenho que saber, pelo menos, os procedimentos de primeiros socorros. Eu tenho que saber para que serve um torniquete. Eu tenho que saber aplicar em mim ou em terceiros. Né? Torniquete, o que é isso aí? Torniquete é esse equipamentozinho aqui, que é para sangramento massivo em grandes membros, braços, pernas. Nas outras partes do corpo, nós temos selo de tórax, enfim, uma gama, vou colocar aqui no meio aqui, uma gama de instrumentos que vão prevenir um propenso óbito num confronto armado onde eu venha a ser atingido. Porque nós sabemos que um ferimento arterial, né, isso se aplica a qualquer polícia, até na vida civil mesmo, a qualquer pessoa, um ferimento arterial, ele me leva em 2 a 3 minutos, eu apago, em 5 minutos eu estou em óbito. Se eu não tiver isso aqui, um torniquete homologado, um CAT-7, né? Isso aqui pode salvar a minha vida. Um ferimento arterial em grandes membros. Né? Que se você porta uma arma,
É um dito que Marcelo Esperandil diz, Lessa, que é uma sumidade no atendimento, né, pré-hospitalar, no APH tático. Se você porta uma arma de fogo, você tem que portar um torniquete. E buscar se especializar no atendimento pré-hospitalar. Se é comum você andar com torniquete? Sempre anda, até paisando. Que legal, cara. Até paisando. Até paisando. Sério mesmo, mano? Sério. Torniquete, selo de tórax, combate gauze, que é uma gaze que tem... No meu carro, ela está lá no bolsinho tático, no meu colete. Uma gaze que ela tem uma solução hemostática que ela consegue parar a sangria. E na hora do zaralho mesmo, na hora que toca o... Desculpe o palavrão, o foda-se que eu tiver baleado, eu vou meter ela aqui e vou tentar escapar. O importante para mim é sobreviver ao confronto armado. Porque não existe super-homem, é só nos exibir, viu? Então, meu irmão, você quer ser policial, militar, civil, penal, treine. E sempre tenha uma reserva financeira para bancar o seu treinamento. Né? O Ceará é celeiro de excelentes instrutores. Né? O Brasil, nem se fala, nós trabalhamos com o mínimo e buscamos o máximo. E na Polícia Penal também, nós temos o próprio secretário que instrui, é um excelente instrutor de armamento e tiro, de APH, tanto ele como o adjunto, Maikel, são homens de um conhecimento enorme, Maikel EOE, lá de Brasília, Operações Especiais. E no GAP mesmo, nós temos o nosso coordenador do NOT, que é o Núcleo de Operações e Treinamentos, que é o Mike. Diga-se de passagem, é do concurso, do último concurso, mas ele com muito empenho, muito profissionalismo, muita tecnicidade, é um exemplo. É um menino. Ele deve ter 25, 26 anos. É um menino não pejorando, mas pela pouca idade. Mas ele conseguiu galgar, ele hoje é um dos nossos instrutores, é o chefe de instrução do Norte. E olha, ele entrou no último concurso. Mas a formação acadêmica, isso influenciou em alguma coisa? Não. Foi o conhecimento que ele adquiriu dentro da instituição, massa, ele buscou. Cara. Isso aí é a possibilidade de qualquer um que entre agora nesse qualquer próximo possa crescer na carreira. Qualquer um, tanto antigo como novo. Os cursos estão lá, né? Curso básico, que cursos são esses? Que a própria polícia, a própria secretaria... A própria secretaria propicia. Que cursos são esses, especificamente? Efeito Mauro. Ele treina a tropa para exigir o melhor da tropa, né? Então, o Mike é um exemplo, né? Nós temos a Dejane, eu gosto de citar sempre, é uma mulher, uma menina que ela é também avançada. Avançada é o curso top da nossa categoria. Eles são uma mulher, é instrutora de armamento e tiro, instrutora de técnicas não letais, enfim, uma mulher que sobrepujou, no bom sentido, vários homens. Né? Porque o curso, digamos que o curso tenha começado com 30 pessoas, o avançado terminou com 6. 6 ou foi 7 pessoas, a Dejane é uma dessas. Né? Uma mulher, para as meninas também, que querem seguir a parte operacional, na Polícia Penal tem espaço. Se vocês quiserem aí, sigam aí o Instagram da Dejane, Dejane Guerra. Sigam o Instagram dela aí, que tem várias fotos. Não é do concurso, não. Não, ela é do concurso de 2011. A galera fica muito na expectativa. Ah, esse cara é do último concurso, bem influenciado pela possibilidade de repetir a dose, né? Do último concurso. E é legal, né? Só depende de você. Só depende de você, cara. De você. Seu maior concorrente para você galgar essas posições... Dentro do sistema penitenciário. Hoje ele é coordenador do Núcleo de Operações e Treinamentos de todo o GAP. Né? Que legal. E passa o conhecimento para as demais. O GAP é o quê? O Grupo de Ações Penitenciárias. O GAP surgiu a partir de quando? Porque aqui no Sertão Central tinha um... Tinha o GORI. O GORI. O GORI. A gente também fez relevantes atividades. Sim, ainda existe ainda, né? Mauro ainda deixou algumas células. Como aqui não existe mais cadeia, ele dissolveu o grupo e aproveitou o efetivo, né, em várias unidades. No GAP, nas unidades penitenciárias, né? E ainda existe o GORI. O GAP foi o que deu o boom de operacionalidade ao sistema penitenciário. Né? Nós tivemos várias pessoas que participaram da história, Edmar, entre outros, que eu vou ser injusto aqui e não falar, né? Batista, mas quem continuou foi a Adriano Citó, que hoje ele é instrutor de armamento e tiro também, mas ele está em outra função dentro do sistema, e o próprio Alexandre Leite, que é coordenador do sistema penitenciário, né? Entre outros mais aqui. O GAP surgiu da necessidade de se autogerir nas escoltas, na intervenção, porque, ora, nada melhor do que você se especializar no seu mistério. Nós tínhamos as intervenções que eram feitas pelo choque, mas o choque, né, mesmo sendo primais no controle de distúrbio civil, mas era controle de distúrbio civil rua. Intramuros tem suas nuances, suas peculiaridades. E hoje o GAP é referência, tanto é que
que tanto o choque como o próprio curso do COTAR tem um módulo que é aplicado dentro das dependências do GAP. Né? E hoje nós temos um guerreiro que é cotiano, né? Operações Especiais, que é o Leonardo Levi, que é o nosso diretor, que é o chefe do GAP, 01 do GAP. Então, o reconhecimento da Polícia Penal pelas outras instituições também já existe, é latente. Se você quiser fazer um curso... Nós temos agora um cara que o nome dele é Mário. Ele está fazendo o curso do COTAR e está bancando. Já passou dos 25 dias, eu acho que ele não desiste mais. Será um policial penal, será cotariano. Nós temos o Leonardo Levi, que é cotiano. Nós temos o Vinícius Ponciano e outro colega que me foge o nome agora, que também concluíram o CDC, que é o Controle de Distúrbio Civil, que é para ser choqueano. Então, a nossa instituição está tendo espaço nas outras instituições para cursar, como as outras instituições também estão vindo fazer o curso de intervenção dentro do sistema penitenciário. Então, existe um intercâmbio de conhecimento. E isso é feito mal. Né? Um gestor que sabe como gerir administrativamente e operacionalmente o sistema penal. Bacana saber disso tudo, inclusive para a galera que vai querer entrar para a Polícia Penal, entender que existe liderança, que existem grupos operacionais, que existe um crescimento latente, vertiginoso, dentro da Polícia Penal do Ceará. Mas vamos voltar aqui para a tua experiência como policial penal. A gente falava que 12 anos de Polícia Penal, 12 anos de entrega pela atividade. Aqui na cidade dispensam-se comentários sobre a tua eficiência no teu trabalho, aquilo que tu fazias e fazes hoje fortemente pela cidade, pela Polícia Penal, pela sociedade. Porque o servidor público trabalha para servir o povo. Mas me diz das tuas experiências, aquela que realmente marcou, que bateu aquele orgulho de ser um policial penal e de estar fazendo alguma coisa pela sociedade. De tantas histórias que eu sei que tu carregas, a gente pode perguntar muita coisa, mas qual foi a que marcou mais esses 12 anos? Lucas, eu não vou pontuar história por história, mas vou pegar o suprassumo de tudo. O que aconteceu? O reconhecimento da nossa categoria, a época que éramos totalmente desconhecidos, o Ministério Público Judiciário, Polícia Judiciária e Polícia Militar. Nós conseguimos, a duras penas, o respeito e a parceria de todas essas instituições. Né? O que me deixou mais orgulhoso, como profissional, não o orgulho soberbo, mas o orgulho, aquele que lhe fortalece como profissional, não se assoberbando, porque eu nunca fiz nada só. Eu sempre tinha uma equipe, né, de pessoas que estavam dispostas, como eu, a dar o seu melhor para que a coisa acontecesse. E fico aqui grato a todos os que trabalharam comigo, porque se eu sou o Mário hoje, devo a essas pessoas. Porque sozinho você não consegue nada. Né? Me perdoem os colegas que estão nos assistindo, mas eu tenho um dito um pouco chulo, que sozinho nem corno você consegue ser. Imagine ter sucesso em alguma profissão. Né? Perdão pela brincadeira, senhores. E quando nós tivemos esse reconhecimento, nós tivemos esse respeito do nosso próprio judiciário, que nos mandavam para a polícia judiciária o mandato de prisão e mandavam para os agentes penitenciários também uma cópia. Confiavam que esse mandato não ia vazar, confiavam que seria cumprido. E, por incrível que pareça, Lucas, mesmo sendo policial penal, tanto nós sendo policial penal, eu e a minha equipe que aqui estavam, tem semana que nós temos audiência ainda de prisão em flagrante, de recaptura. Nosso mistério não era a rua, era intramuros. Mas, vez por outra, nós topávamos com alguma ocorrência extramuros e agíamos. Pelo fato de ter o porte de arma, por sermos agentes da autoridade, querendo ou não, né, representantes legítimos do Estado, nós agíamos e autuamos pessoas em flagrante, por assalto, por furto, enfim, uma gama de crimes que estão previstos no nosso ordenamento jurídico. E algumas pessoas disseram, olha, vão se enrolar, vocês não podem fazer isso, não. Eu disse, não. Conta dessas atividades. Conta dessas atividades. Eu disse, não, está errado. Porque se eu chego como condutor na delegacia e apresento o autor do fato delituoso, a autoridade policial, e ele ratifica a prisão, né, porque quem dá a voz de prisão é ele lá, né? Eu conduzo. Sou condutor. E o delegado, não. Realmente, que situação de flagrante. O Ministério Público oferece denúncia e o cara é condenado, então a minha ação foi legítima, não é isso? Sim, claro. Porque todos esses que eu enumerei aqui são seguidores exclusivamente da lei, do ipsi litri, do que está lá. Então, todas as ações eram legítimas. Né? E existia esse medo que não se pode ter. Tudo bem, a nossa função fim é intramuros. Era intramuros até então, até o advento da Polícia Penal.
Mas se eu tô passando e posso agir, por que não? Até porque qualquer pessoa do povo pode prender, né? As autoridades. Mas aí você se sente na obrigação de prender? Se você perceber um flagrante delito agora... Alguns colegas... Você tem que se sentir na obrigação... Alguns colegas dizem que não. Mas eu, Mário, eu... Você. Não vou pensar duas vezes, eu vou agir. Posso pagar com a própria vida? Posso. Posso. Ninguém é imortal. Né? Mas eu tenho um dito chinês... Chinês, olha... E eu levo, mas é chinês mesmo, eu levo para a minha vida. Tá toda. Valendo, tá valendo. Tá valendo. Pelo mas que não é significa. Comunista, não. Não. Longe de mim, pelo amor de Deus. Nada contra, mas longe de mim. E até que tem um contra, até a contra. Ideologia. Eu prefiro um único dia como tigre do que a vida toda como ovelha. Um único dia você prefere como tigre do que... Do que a vida toda como ovelha. Perfeito. Porque a partir do momento que eu ver alguém tendo seu bem subtraído, eu posso agir e não vou agir, a minha consciência vai me condenar. Eu vou ficar me martirizando, me matando por dentro. Ah, Mário, mas não é tua função o fim? Não. Não, mas eu faço. E você fazia quando a gente penitenciário, porque eu sei. Sim, fazia. Me diz aquela situação lá que você agiu, que inclusive, não desvalorizando, obviamente, a polícia militar. Eu sei, mas ficou bem conhecido aqui na cidade que você agiu de uma situação que salvou ali aquelas... Duas universitárias. E da Fé Classic, me lembro como se hoje fosse. Isso foi ano de quê? 2016. Inclusive, infelizmente, esse rapaz foi transferido para outro presídio, depois ele foi solto e aqui, com desavença com outros elementos aí, ele foi morto, né? Esse rapaz que eu prendi. Ele, com o uso de um canivete que parecia um facão, aquele canivete grande, ele escorou, como a gente diz popularmente, as meninas ali no muro do Adolfo Siqueira, né? E roubou a bolsa das duas universitárias, tinha na época... R$500, que era para pagar o aluguel e a feirinha da semana delas, né? Só cortando, para quem não sabe, a Adolfo Siqueira é uma escola que tem aqui no município, que era vizinho à cadeia pública. E Mário lá trabalhando, dentro lá. Da cadeia. Já era de noite, já estava passando noite. O horário. E o notebook com toda a matéria, com tudo, um HD, com que elas tinham, né? Trabalhos da faculdade, enfim. E elas chegaram desesperadas na porta da unidade. Dizendo que tinha sido assaltado. Eu, como não era minha função fim, e a gente já estava no. Já era por volta de 8h30 da noite, eu passei o rádio para uma composição, né, dos colegas, policiais militares, e um deles falou: não, manda ele para a delegacia, que em hora dessa ninguém acha mais, não. Eu disse: como é? Não acha? Eu fiquei indignado. Na época eu tinha um Corsa Sedan prata. E saí nesse carro pelas ruas. Ela me descreveu mais ou menos como é que era o cara: branco, loiro, uma tatuagem assim. Roupa tal, camiseta tal. E o vacilão, acho que estava tão doido, que colocou a bolsa dela a tiracola. Eu encontrei próximo ao Mercado Central, que é cerca de 500, 800 metros, né, da unidade. Isso rodando? Rodando, eu rodando do meu carro. E resolvi abordá-lo. Quando eu abordei, ele não reagiu, né, jogou a faca, deitou, e realmente estava lá. Os R$500, notebook da menina, das meninas, e outras coisas mais, outro celular... Isso me deixou deveras feliz, que eu consegui... Porque imagina aí, o pai dela é agricultor, como ela me disse, morando lá no Choró. Nós sabemos que a economia do Choró gira em torno do comércio e da agricultura. A agricultura já não está essas coisas. O pai manda R$500 para ela se sustentar um mês, pagar aluguel, que se não me engano era 200, R$300 de aluguel, e 200 para a feirinha, para ela se manter comendo, para vir estudar aqui na FECLESC, que é próximo ao objetivo. Pô, você perder tudo isso, para muita gente isso não vale nada. Para muita gente que tem um poder aquisitivo bom, mas para quem não tem... Eu sou filho de pobre, como pobre me coloquei naquela situação. Hã? E graças a Deus eu tive êxito. Eu fui só, não querendo ser herói, mas porque à época nós tínhamos um único agente penitenciário para tomar de conta da cadeia, que era o Marcão. Abraço, Marcão, tenho certeza que está nos assistindo. E eu tinha que deixar alguém lá. E eu saí só. Não por ser herói, não por querer ser herói. Longe de mim isso. Se tivesse dois, três para ir comigo, a gente tem que ir na vantagem mesmo. Mas naquele momento eu fui só por uma questão de o senso de justiça, Lucas. Né? Ela tinha que ser ressarcida de seus bens. Isso é que é legal, né, cara? Porque tu fizeste uma atividade que em tese não era obrigatória tua, mas tu tiveste a sensação de dever cumprido. Sim, isso sim. Isso é sim. Que é legal, né? Eu fiz uma pergunta, eu sempre faço essas perguntas quando vem polícia aqui, principalmente pra ti, eu já fiz 500 vezes, vou fazer de novo, porque tem sempre gente nova que tá aparecendo aqui no YouTube nesse momento. Eu perguntei pro William, delegado aqui de polícia. William, diga-se de passagem, também, é do, né, meu concurso de policial seu penal. O Sérgio falou também, cara. O Helder também, você pergunta pros meninos e perguntei pra ti, vou perguntar de novo. Eu perguntei, William, você tem medo de bandido? Ele, cara, eu não tenho medo não, quem tem que ter medo de mim é o bandido, enfim.
Tu já sofreste até atentado, que eu sei. Já, já. Isso é interessante que a gente fale aqui. E você teme pela tua vida hoje, ou temia? Existe um momento que você ficou com medo mesmo? Já sentiu medo assim, como policial, cara? Lucas, o homem que diz que não tem medo, ele é um mentiroso. O medo é o que nos mantém vivos, mas esse medo me torna mais vigilante e mais atento. Medo do que possa vir a acontecer pela ação que eu fiz aqui, pelas ações que eu tive e pela minha profissão, nunca vou ter. E nem medo do elemento, do homem, do propenso elemento que venha tentar contra a minha vida. Agora, eu só peço a Deus uma coisa, que eu consiga sacar e reagir. Porque se sacar e reagir também... Aí, como eles dizem na gíria dele, é sal. É sal. Porque a gente procura estar sempre habilitado e treinado para reagir. Não por heroísmo, não, por valentia, claro, claro. Para aparecer, mas é porque, é como o doutor William disse, quem tem que ter medo de mim é ele, eu sirvo ao Estado, e ele está contra o ordenamento jurídico. Né? Eu tenho uma legalidade como bandeira. Eu sou legalista ao extremo, eu tenho que ser legalista ao extremo. Porque a partir do momento de empossado, né, de nomeado num cargo público, eu tenho que defender a lei. Eu tenho que ser pelo que está no papel. Eu não posso transgredir essas regras. E ele vive de transgressão. Então quem tem que se esconder, quem tem que ter medo é ele. Alguns colegas, Lucas, pegando o gancho e passando aqui para o... Pro pessoal que está nos assistindo, alguns colegas me censuram com minha rede social sem aberta, meu Instagram. Segue lá, Mário Quixadá, instrutor Mário Quixadá. Segue lá, pessoal. A minha rede social é aberta. Qualquer um entra. Eu já vi bandidos copiando vídeo, foto meu. Tá lá, tá aberto. Sabe por quê? Porque por mais que eu queira, eu não vou conseguir me esconder. Ninguém consegue se esconder. Você sabe disso. Você é um cara inteligente. Ninguém, por mais precaucação que se tome, não consegue se... Então, minha rede social é aberta. Bandido tem que ver que lá tem vídeo de treino. Eu treino todo final de semana. Hoje mesmo é um dia que eu estava treinando, tanto é que eu vim com todo o AP3 que eu uso, tanto para treino como no meu trabalho. Meu cinto de guarnição é esse aqui que eu uso no dia a dia. Treino. Posso morrer na mão de algum bandido? Posso. Não sou super-homem. É carne e osso, como qualquer outro. Mas ele vai ciente de que se houver uma reação, a minha chance de ter êxito é superior a dele. Porque além de eu servir ao Estado e treinar, eu tenho um Deus que me protege. Eu estou a serviço de Deus. Como Deus tem os seus aqui na Terra, o Satanás tem um dele. E ele está servindo o cão. Porque ele só veio como Satanás. Veio para roubar, matar e destruir. E eu vim para proteger e servir. Cara, excepcional. Excepcional. Sempre o papo com o Mário é um papo de intelecto, um papo de entrega, um papo de qualidade. E, cara, eu não vou jogar o ouro em pó todo pra vocês, não. Eu faria um raio-x hoje, mas eu acredito que a gente vai dividir. Vou chamar o Mário, tipo, se ele puder vir aqui, Lucas, uma vez por semana. Pode monopolizar o Mário. Vamos monopolizar o homem, viu? Pra quê? Pra gente começar a falar de polícia penal. Ó, eu vou só abrir aqui pras perguntas, Mário. Eu vou responder 3 perguntas da galera aqui, né, sobre a polícia penal. A Shirlane Matos Barros, ela tá perguntando pro feminino. Você aposta em quantas vagas aí? Tem muita vaga para policial penal feminino? Crislane, querida. Crislane, né? Shirlane. Shirlane, querida. Na minha concepção, o concurso deveria ser ampla concorrência. Não era para ter vagas delimitadas para mulher. Ela conseguiu atingir o perfil que entre na vaga. Não era para ter aqueles 10, 20%. Eu sou contra isso. Mas o poder de decisão não é meu. Eu sou contra isso, mas o poder de decisão não é meu. Costumam colocar de 10% a 20%, né, para as mulheres. Se for 1.000 vagas, 200 para mulheres. O que eu acho um absurdo. Eu acho um absurdo. Eu acho que a mulher ela tem toda a condição de fazer o papel que eu faço. E outra coisa, o sistema penitenciário de Brasília é exemplo para o Brasil nesse sentido. Lá é ampla concorrência. Além de que a mulher também faz o serviço que o homem faz. O homem não faz o serviço que a mulher faz, tipo... Quando for vistoriar uma presa fêmea, né, uma mulher, eu não posso vê-la nua. Mas as mulheres lá veem o homem nu. A vistoria, para quem não sabe, em determinadas situações, principalmente quando há um entreveiro ou coisa do tipo, para tentar detectar algum tipo de coisa que possa ser usada como armamento, é desnudo. Né? E as mulheres lá veem o homem nu. Lá em Brasília, eu estava lá no curso de intervenção que eu fiz e vi um total profissionalismo. Lógico que não se concebe eu, como homem, ver uma mulher nua, mulher presa, cerceada da sua liberdade nua. Né? Não, mas a mulher, não, então ela pode fazer tudo que um homem faz. E a prova é, como eu falei, a Dejane. Né? A Dejane. Senhora operacional não deixa nada a desejar para ninguém. Perfeito.
O Railson Ítalo tá perguntando isso. Você acha que esse concurso vai ser regionalizado, esse próximo concurso? O último foi, né? Foi por regiões. Conhecendo a mudança do sistema, conhecendo o que está acontecendo hoje, eu acredito que não seja. Eu acredito que seja um concurso que não vá ter a questão de macro-regiões, deva ser geral. Até porque está tendo lotação na região metropolitana. São poucas unidades hoje no interior do estado. E, inclusive, Juazeiro. Juazeiro, Sobral, Tabuleiro. Crato, hein? Não. Porque tem Juazeiro, né? Tem Juazeiro, que é a Pires, né? E tem a cadeia pública do Crato também, que funciona. É uma cadeia grande já nos novos moldes. Nosso secretário falou que já está sendo construído um presídio regional também em Xadá, mas ele, conforme a demanda, vai alocar as pessoas, né? E nós sabemos que isso é discricionário da administração. Né? Então, eu acredito que seja um concurso geral, João. Estadual, João, geral. E o Batuque 50? Essa daqui, cara, um cara desses como professor era massa demais, Lucas. Chama ele. E aí, cara? Meu irmão, a gente já tem esse flerte há muitos anos, né? Tá faltando só agora eu fazer a minha parte, que o Lucas já fez a dele. Me convidou e deixou as portas abertas do objetivo. Eu vou estar me comprometendo com vocês de no próximo concurso eu estar em sala de aula. Aê, então tá um compromisso. Ó. Na verdade, o Mário, eu já sinto o Mário como professor do objetivo. Um cara que, como ele disse, ele não tá aqui como uma visita surpresa. O Mário é de casa. Né? E assim, eu já vou deixar aqui, não é nem um convite. Eu já vou deixar marcado aqui para ninguém falhar. Positivo. Próxima quinta-feira. Claro que nós vamos tomar as medidas administrativas aqui, se filmamos antes, transmitimos ao vivo, a gente vê isso. Mas próxima quinta-feira eu quero que vá ao ar, ao meio-dia, lá dentro do stand de tiros, um treinamento. A gente vai pagar a bala lá, o que tiver, tá? Vai pagar lá, financiar lá o que tiver necessário. Eu vou atirar também. Show! E você vai fazer uma aula particular para mim, que sirva para outras pessoas. Positivo. E ao mesmo tempo, lá de dentro, nós fazemos um novo podcast para falar sobre a Polícia Penal. Positivo. Você consegue Tamo lá junto. Tudo para nós? Tamo junto, consigo sim. Então, fechou. Vamos lá, tá combinado, então vai ser dentro do. Eu queria estádio. Dar publicidade aos companheiros. Dá pra levar companheiros. Três tomadas de câmeras. Aí show, sim, aí show. O negócio fica cinema. Eu queria dar publicidade aos futuros companheiros e ao entrar no sistema. Inclusive, procure a associação também. A associação. Eu queria que você falasse da associação e falasse sobre o clube de tiros lá, da instituição. Pronto, nós estamos aqui no clube de tiro Monólitos todos os sábados. O clube de tiro é de propriedade do Luiz Fernando e do Genivaldo, mas eles gentilmente me cedem o clube para a instrução. De pessoas que estejam interessadas em conhecer o armamento e tiro. Nós temos lá, se você quer ser atirador esportivo, CCAC, né? Colecionador, atirador, nós temos lá todo o amparo administrativo para que você consiga tirar seu CR, consiga comprar suas armas, tá entendendo? E se você quiser se especializar no tiro policial, no tiro tático, tem a mim. O Jucá também, que é um cotariano, um instrutor renomado, um cara muito inteligente, que estuda muito, Jucá. Segue ele aí também, instrutor Jucá, no Instagram. Cara muito bom, cotariano, raiz, policial, 100%. Sigam ele aí, pessoal. Ele também dá instrução lá, ele junto com o pessoal do Delta Treinamentos, que é um grupo de cotarianos que também tem esse mistério de dar aula para o público civil, para CACs, para policiais, né, de qualquer instituição. E a gente está lá, todos os sábados. Se quiser aparecer no clube, só ir lá, sábado de 8 da tarde às 4, está aberto. E eu tô lá esperando vocês, pessoal. Perfeito. Então, ó, tá marcado próxima quinta-feira, meio-dia. Nós vamos fazer um podcast diferenciado, ainda falando sobre a Polícia Penal. Só que esse podcast com microfone, sistema de som, sistema de câmeras, tudo bonitinho, um negócio profissional. E a gente vai atirar no clube e, ao mesmo tempo, a cada tiro, a gente dá uma pista sobre o próximo concurso da Polícia Penal. Positivo. Tá combinado ou não? Tá combinado, fechou. Fechou, Lucas? Eu queria pedir pro pessoal também seguir a nossa página no Manda. YouTube. Eu quero chegar a 1K. Claro. Quero chegar a 1K nesse primeiro momento. Quixadá Tactical. Diz de novo aí, Quixadá? Quixadá Tactical. Lá no YouTube, pessoal. Vai agora aí, se inscreve no canal do YouTube, Quixadá Tactical. Nós temos alguns vídeos lá, se quiserem dar uma curtida, curtir, compartilhar. E comentar. Esse vídeo aí que a gente vai fazer lá vai subir pro seu canal também, né? Vou te dar um vídeo bonitão, cheio de áudio lá, só pra você subir no canal. Vídeos ao top. Muito bom, meu irmão. Fechou. Próxima quinta-feira tem compromisso, mais um Objetivo Cast. Tudo sobre a Polícia Penal. Vamos manter essa temática. E aí depois, ó, tinha até preparado aqui pra fazer um raio-x pra vocês, ó. Raio-x do último concurso, um negócio fino aqui. Mas isso aqui, ó, vai ter tempo suficiente pra gente fazer toda a análise do próximo concurso da Polícia Penal. Até porque o Mário, agora eu vou segurar ele. Ele não sai mais daqui nem a pau. Toda semana ele tem um compromisso com a gente. Plantão lá na região metropolitana e folga aqui no Objetivo Concurso. Parceiro, obrigado de coração de novo, né?
Tu é meu Tamo amigo, junto. Cara. Eu considero Tamo um amigo. Junto. Tem poucos amigos que são um deles. Obrigado, meu irmão. Obrigado. E eu votei nesse cara. É recíproco. Eu votei e joguei minha família toda pra votar nele. Entendeu? Ainda vai lá. E vida política. Lucas, vida política. Eu tenho essa pretensão. Eu tenho essa pretensão porque, pra quem não sabe, há um ano atrás eu tive a maior perca da minha vida, que foi meu filho. E era meu maior incentivador na política. Eu entrei nesse negócio de me candidatar por conta dele. Mas com o advento da sua partida, 2 meses antes da eleição, eu não saí, eu não visitei. Muitas pessoas não sabiam nem que eu era candidato. E como uma política, a política no Brasil está sendo praticada de forma suja, comprando e se vendendo, algumas pessoas aqui, segundo relatos, né, inclusive tem até algumas pessoas indiciadas, comprando voto a 150, 200, 300 reais, eu consegui tirar 284 votos só pelo Instagram, sem visitar ninguém. E o que eu gastei durante toda a campanha, que está declarado no site do TSE, foram 500 reais. Foram uns santinhos só comigo. Eu acompanhei tudo isso, cara. Posso te verificar que foi verdade. E, por respeito à memória do meu filho e para honrá-lo, eu irei nas próximas novamente. Tentarei legenda, né? Conte comigo, conte com a nossa força e vamos para cima com mais gás. E essa garra e determinação que nós temos aqui, e quando nós falamos que somos especialistas em recomeçar, é porque eu já recomecei minha vida profissional por 5 vezes. Estou recomeçando a minha vida pessoal mais uma vez depois da perda de meu filho, tanto eu como todos os meus parentes, né? Meus irmãos que nós... O engraçado é que meus filhos são criados com meus irmãos como irmãos e não como sobrinhos, né? Então, existe esse laço forte entre toda a família. Então, nós estamos recomeçando de novo e nós somos especialistas em recomeçar. Se cair 1000 vezes, levantaremos 1001. Tamo junto. É isso aí. Esse é o Mário. É o Mário, amigo do Objetivo aqui, professor do Objetivo. E, ó, podcast de Polícia Penal é com ele. O Mário teve uma participação muito efetiva, diga-se passagem, quero te agradecer por isso. Na última preparação do concurso da Polícia Penal. Certo que ele não entrou em sala de aula para dar aula, mas quase toda semana o Mário trazia um boom ativacional para esses meninos dentro da sala de aula. Como resultado, a gente aprovou quase que 90% daquela turma e os primeiros lugares de toda a macro-região, tanto masculino como feminino, foram alunos do Objetivo. A gente inclusive, viu um deles trabalhou comigo, hoje nós estamos em locais distintos, mas é um amigo, né? É um menino, porque nasceu e se criou, posso dizer que dentro da minha casa, que é o Bruno, menino por conta da idade, não pejorando, né? Porque é homem indo e voltando, então, tanto no serviço como na vida pessoal. Né? E assim, foi cria do Objetivo. Cria do Objetivo. E hoje o Bruno, eu lembro do Bruno quando o concurso da Polícia Militar do Ceará, um aulão em Fortaleza, e ele perdido assim, cara, sem saber de nada, um aulão de véspera, tipo, não tinha estudado nada, e ele perdido, não, cara, dá pra mim não. Eu disse, cara, pois cai na Polícia Penal. Rapaz, esse cara ia pra aula todo dia, ele não faltava um simulado, era um cara dedicado, era um cara que, sabe, não tinha aquele salto alto de aluno, de que o Mário de repente ia lá com a base, o cara ficava com os olhos ali lúcidos, de que aquilo seria vivido por ele, e eu não tinha dúvida, eu sempre disse, cara, tu vai ser o primeiro lugar desse concurso. Primeiro lugar. Primeiro lugar do concurso. Primeiro lugar do concurso. Isso é excepcional, né, cara? A gente vê pessoas vencendo por intermédio da força de vontade, e você teve uma participação efetiva nisso. É efetivo, você sabe disso. Você, o Orley foram lá, outros da equipe, o Cássio lá, também, a Manu foi lá. Também é egresso, Manu também é egresso. Isso, também. Manu, o Cássio eram nossos alunos aqui, isso é muito legal, cara. E eu queria pedir sua força aqui para que a gente, junto com teu filho aqui... Fechou, meu filho também tá estudando. Ele tá aqui, cara, a família do Mário eu tenho no coração. O Mário tem uma história incrível, se a gente fosse contar aqui tanta coisa, eu acredito que não para querer expor tua vida particular, cara, mas isso aí incentiva muita gente. Mas, Lucas, quando você se torna uma pessoa pública, seja pelo cargo ou propriamente pela política, você tem que se expor, está disposto a receber críticas construtivas e pejorativas, e a gente tem só que superar. Né? Quantas críticas, quantos haters você não tem? Né? Faz parte do show, né? Faz parte do show. Se quiser crescer. Mas eles não conseguem nada mais do que falar mal de você. Não a gente consegue só faz, chegar onde você chegou. A gente só faz transbordar. Quando alguém fala mal de você, de alguma forma, é porque você está transparecendo uma luz tão forte que está incomodando aquela pessoa. Alguém. Porque ela não teve a capacidade de querer fazer a mesma coisa que você faz. As pessoas não falam daquilo que você é, elas falam daquilo que você tem. Elas falam daquilo que você é, daquilo que você transparece todos os dias. E só vem a colheita, não vem o plantio. É verdade. O plantio é doído, né, cara? É doído. É dolorido. Os bastidores, ninguém quer provar. Mas, enfim... Vai ter uma live também nesse sentido. Por enquanto, eu quero marcar aqui para a próxima. Quixadá Tactical. Seguem lá no, sigam lá no YouTube. No caso, se inscrevam no YouTube. Sigam o Mário no Instagram e tá marcado para a próxima quinta, meio-dia. Obrigado, Mário. Mais uma vez, meu irmão. Tamo junto. Valeu. Falou, pessoal. Obrigado. Tchau, tchau. Bom almoço.